Atenção, próxima luta de boxe. Henrique Prota contra Marco Aurélio. E depois, Thiago Aguiar contra Farley Cândido. Já procura a galera para ir colocando a luva. Thank you.
Atenção, próxima luta de boxe. Henrique Brota contra Marco Aurélio. Depois, Matheus Liberato contra Breno Costa. Já procura a galera para colocar as luvas na mesa. E pedimos a galera que já lutou no boxe, por favor, sair da área de luta, galera. Deixa só quem vai fazer a próxima luta e os dois treinadores. Não fica assistindo aqui, não. Adriano Dator, CT Luiz Muay Thai.